começou. Michele, Micaele, Maria, Rosângela, Kátia, Cristiane, Regina. Boa noite, meninas! Sudineia, Andréia, Naide. Foi. Milho. Meninas, boa noite, boa noite. Seja bem-vinda a essa live. Espera mais um pouquinho, vocês entrarem. Ivone, Elza, Maria. Seja bem-vinda, meus amores. Sueli Gomes. Meninas, vamos entrando. Enquanto isso, eu vou pegando mais ingredientes. E bora começar nossa live daqui a pouquinho. A Sudineia perguntou se você melhorou. Tô melhorando, amor. Em nome de Jesus, daqui a pouco tô 100%. Sandra, Ana, a Elza falou que calor. A Mari ansiosa pra ver vocês. Obrigada, amor! Marta, Estela, Maria, Márcia, Gorete. Renata, Patrícia, Silvia, Adriane, Kátia. Idele, Fabiana, Luciara, Regina, Kira. Meninas, boa noite. Pra quem não me conhece, tá? Todas vocês me conhecem, mas sempre tem alguém que entra nova aí. Meu nome é Patrícia, vou me apresentar pra vocês. Logo em seguida, vamos começar a nossa live, tá bom? Boa noite, meu nome é Patrícia Marques, estou ao vivo pelo Facebook na minha página Bela Davi Bolos e Doces. Tudo bem com vocês, meus amores? Seja bem-vindo a mais uma live. Que Papai do Céu nos abençoe, nos proteja, nos livre de todo o mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Abençoando a nossa live. Amém. Meus amores, vou pedir para vocês compartilharem essa live. Compartilha, compartilha, compartilha. Para essa live chegar na casa de muitas pessoas que, de repente, precisa fazer o que eu vou fazer hoje, que é bolo salgado, isso mesmo, tá? Só que o bolo salgado que eu vou fazer hoje é um pouquinho diferente, tá? É um bolo salgado não é na bandeja, como eu sempre trago pra vocês. Vai ser tudo nos potinhos, bonitinho. E aí eu espero que vocês gostem, tá? Detalhe que o bolo salgado será feito com um pedacinho do céu. Eu já dei essa dica pra vocês aí. Quem trabalha com o pedacinho do céu, pra vocês verem que dá pra ver de fazer diversas receitas e dá pra fazer bolo salgado também, tá bom? Então compartilha, compartilha, compartilha pra nos ajudar na nossa página Bela Davi Bolos e Doces, tá bom? As meninas falaram que ficaram com saudade ontem. Oh, amor! Meus amores, é que eu vou começar a tirar um dia pra dar uma descansada aí, né? Precisa. E aí tudo dá certo, né? O que que eu vou fazer hoje? Hoje eu vou fazer bolo salgado, tá bom? Primeiro de tudo, meus amores, vamos fazer um recheio e vamos fazer o purê, tá? O purê, eu trabalho com purê de batata, batata mesmo, porém tá muito caro. E eu trago o purê de pacote pra trabalhar nos meus bolos salgados. Porém, fica uma delícia, fica muito bom. Pega pra mim aí, Bela, o purê. Eu vou estar usando, gente, esse purê aqui, ó. Eu vou estar usando aqui esse purê, tá? Só tem um pouco, porém eu acho que vai dar pra mim passar. Vou mostrar pra vocês um pouquinho do meu trabalho, tá? É, como eu trabalho. Tem muitas pessoas que perguntam pra mim, Patrícia, quando você trabalha com aqueles purê de pacote, é bom, é ruim? Gente, eu sou uma pessoa, pra falar esse tipo de coisas, pra mim, eu fico meio assim, porque eu consigo pegar uma coisa que as pessoas dizem que é ruim e transformar em uma coisa boa, né?
Então, eu sempre faço os meus purês com esse pó aqui, porque pra mim compensa mais e fica muito... Gente, de verdade, às vezes a pessoa come e fala que é horrível, mas todo mundo que já comeu meu bolo salgado fala que é uma delícia. Então, a gente usa... A gente usa esses de pozinho, tem da IOF, tem das outras marcas também, tá bom? A Lúcia falou, essas receitas são maravilhosas. Obrigada, meus amores. Olha, vou fazer esse purê agora, nesse momento. Depois a gente vai pular pro recheio. E depois a gente vai pular pra montagem, tá bom? Espero que vocês gostem. A Kira falou, nossa, aqui é R$9 o quilo da batata. Um absurdo mesmo, amiga. A Cristiane falou que nunca viu esse purê. É, a gente compra no atacadão. Boa noite, meninas. Quem tá chegando agora compartilha bastante. A Elza perguntou onde que compra. Meus amores, olha. Esse purê aqui, ó, vocês encontram. Não precisa ser necessariamente essa marca, tá bom? Vocês encontram e encontra em atacadão. Então vocês vão fazer um bolo salgado, gente, até pra você fazer em casa, pra vocês fazer escondidinho, nhoque, vocês podem usar ele. A Viviane falou, certinha você, pai, descansar foi o gasto que você tem fazendo as lives todos os dias, não é fácil. Não é fácil, mas verdade. Estou com você. Obrigada. Meus amores, a Bela vai, nesse momento, se ela quiser... Vim até aqui, ela pode também. Eu vou colocar aqui, ó. Qual você prefere, vai? Só vira por enquanto. Aí. É pra vender? É pra vender. Então, bisogno. Gente, ó, eu não sei quanto que vai dar. Então, porque eu faço tudo a olho, viu, gente? Então, eu vou colocar aqui, ó, umas 300. Gramas? 300 ml de água. Coloquei umas 350 ml de água, tá? Ó. Mãe. Muito, né? Era grande? Hã? Era grande? Grande. Tempero a gosto, tá, meninas? A Viviane, que susto! Ó, vamos esperar. Vamos esperar ferver. Quer trazer a câmera aqui, filha? Deixa eu ver aqui. Ó.
A Celina falou, besouro não faz nada, é pior se fosse barata voadora. Meu Deus. Aí vocês escutaram a gente berrar aqui. Hoje é bolo salgado, tá, amores? Compartilha, compartilha, compartilha. A Marta falou, se fosse minha filha, já tinha sumido daí, Bela. Ela tem pânico de insetos. Deus me livre. Meus amores, tô melhor, graças a Deus. Ó. Aí você falou, coitada da parte, tem os olhos cansados. Ô, amor. É que eu tô me recuperando ainda. Boa noite, meninas. Quem tá chegando agora, compartilha bastante. Adriana falou que é de Ouro Fino, Minas Gerais. Um beijo, Adriana, para Ouro Fino, Minas Gerais. Ângela, obrigada, amor. Estou melhorando. Ó, está fervendo a água, tá vendo? Meninas, é só para mostrar o jeito que faz, tá? Mas aí vocês vão fazer do jeito de vocês aí e tal. Ó, água ferveu, eu vou colocar e vou mexendo, ó. Oh. Jenny Barbato falou, boa noite, graças a Deus está melhor. Quem? Jenny Barbato. Obrigada, ó. Oh. Ó, oh, gente, como ele rende. A gente vai bater porque eu quero ele, que ele fica fininho, ó. Oh. A Zanete falou que ela lá de São Luís do Maranhão. Um beijo, Melinho, do Maranhão, ó. Tem gente que só faz com água, tá, gente? Por isso que é ruim. Ó. Adelaide do Rio de Janeiro. Um beijo, Adelaide, para o Rio de Janeiro. Ó, tá vendo, gente? Só pra você pegar o seu fuê. Ó, aqui eu vou colocar um pouco de leite. Minha mãe vai fazer, ó. Vai montar, né, meu bolo salgado? Vou fazer um bolo salgado. Ó, aqui é o purê, tá? Tô começando por... Gente, sai mais em conta comprar esse purê do que comprar batata no mercado. Ó. Fátima falou que é de Teresina, Piauí. Um beijo para Teresina, Piauí. Beijo, gatona. Maria de Portugal. Beijo, gata, para Portugal. Beijo para Sandra de Portugal. Maria linda. Ó, gente, tá vendo como ficou lisinho? Ó. A Ivete falou, boa noite. Graças a Deus que está melhor. Amém. Glórias a Deus, né? Ó, ó, gente, como o purê ficou bonito. Onde compra esse purê? Em atacadão. Ó, ó, eu achei que ia tudo, ainda sobrou. Ó, vou experimentar ver se tá bom de sal. Deixa eu ver. Mas falou que tá melhor. Tô melhor, amores. Ó. Boa noite, meninas. Compartilhei bastante. Deixa eu pegar um pouquinho desse caldo, Bela. Colocar mais um pouquinho de tempero, tá, gente? E Taquara, Mara, beijos. Ó. Tempero a gosto, tá, meninas? Maria, Celina. Beijos para vocês, Maria, Celina, todas as meninas que estão aqui comigo no ao vivo. A durabilidade desse purê no lanche é maior? Deixa eu ver aqui. Sabe que eu não sei? Pode colocar leite no lugar da água? Pode. Quem quiser colocar só leite também pode. A
Dani falou, Bela, esse purê tá muito lindo. Aliás, esse bolo salgado vai ficar top. Beijos, Bela e Tati. Beijos, amores. A intenção, eu não quero muito mole, tá muito duro, tá? 400 pessoas. Seja bem-vinda, meus amores. Dani falou, Tati, Bela, vocês arrasam. Gente, vem no pacote escrito, tá? Vocês lê quanto tempo que é a durabilidade, tá? Ó, deixa eu experimentar aqui. Aí aqui, gente, o que eu vou colocar? Tá? Eu vou colocar creme de leite. Ó, vou usar o creme de leite. Aí eu vou usar só metade da caixinha. Coloquei pra mim, Bela. Compartilha, meus amores, compartilha. Sueli, Marli. Seja bem-vinda, meninas. Ó. Ó, meninas, agora eu coloquei metade do creme de leite, tá? Boa noite, meninas! Ó, gente, está pronto, tá? Vem no pacotinho como vocês fazem. Então é muito fácil de fazer esse purê de pacotinho. Eu coloquei creme de leite. Pode colocar até requeijão, que fica uma delícia. Então vocês que têm medo de fazer esses pacotes aqui, ó, de purê comprado, fica uma delícia. Ó, já está pronto o nosso purê, tá? Tá molinho, ó. Eu não quero ele muito duro, tá bom? Qual é o valor do purê? O valor do purê? Gente, eu nem lembro, viu? Quanto que pagou. Eu acho que pagou uns 15, eu acho. Ó, já tá pronto o nosso purê. Vamos pular para o nosso recheio. Pode colocar lá, Fia, fazendo um favor. Já já a gente volta. Meus amores, seja bem-vindo a essa live. Vou pedir pra vocês compartilhar bastante, tá bom? Compartilha, compartilha. Ó, deixa eu falar pra vocês uma coisa. Já fiz o meu purê, tá? Meu purê tá aqui, ó. Tá uma delícia, tá? A Patrícia falou, Paty, muito feliz. Hoje meu cunhado recebeu alta, pois estava internado com Covid. E minha irmã está se recuperando, graças a Deus. Glória a Deus, minha linda. Meus amores, muitas pessoas me perguntam como que eu faço bolo salgado. Antes eu fazia meu bolo salgado com molho de tomate, igual vai na torta. Hoje não mais. Os meus bolos salgados são muito diferenciados, porém, chama muita atenção. Primeiro, por causa do recheio. Segundo, porque é feito com pão caseiro, tá? Então, aqui eu tenho duas latas de milho. Essas duas latas de milho eu não vou usar tudo, porque eu vou deixar um pouco pra colocar no meio. As meninas estão falando, graças a Deus, que você melhorou. Vou deixar um pouco do milho. Boa noite, meninas. Quem tá chegando agora, compartilha bastante. Uma lata e meia de milho, mais ou menos, vocês vão colocar no liquidificador, tá? Eu vou estar usando, pode usar duas caixas de creme de leite, tá? Eu vou estar usando uma e meia, às vezes eu posso até completar com leite. Meninas, minha mãe tá fazendo bolo salgado. Nesse momento eu estou fazendo um recheio de frango, tá? Espera aí um pouquinho que eu vou pegar aqui uma faca. Então eu venho aqui, ó, com creme de leite. Eu vou bater. Tá? Cleide, minha mãe tá fazendo bolo salgado. Ela e... começou agora a live. Ó. Vocês aí que são as minhas queridinhas dos pães, que ama fazer os pães, pedacinho do céu. Olha aí, ó. Uma nova receita pra vocês fazerem, tá bom? É uma caixinha e meia, eu coloquei, mas pode colocar duas, tá? Não tem problema. A Leonília falou, boa noite, gatas. Tudo bem com vocês? Beijos. Tudo bem. Beijos, amor. Vou bater o meu milho.
Não, creme culinário é mais assim, no meu ponto de vista, para utilidades, eu acho que é igual os outros, tá? Mas, depende da receita que você for fazer, o Chef ou outras marcas são melhores, tá? Porém, para mim fazer recheio, eu uso esse creme culinário, eu uso outras marcas e eu amo, de verdade. Tem umas marcas que nem é marca boa, mas eu já cheguei a comprar que ele é tão grosso, que rende tanto, então pra mim super compensa. Vou colocar um pouquinho de água aqui, ó. A Noemi me perguntou se você faz fermento natural, caseiro. Não, amor, já fiz, não gosto. É muito trabalho, porque eu sou uma pessoa muito ocupada, é muito tempo pra espera, e o público que me segue, eles gostam de coisas assim que eles fazem, o resultado é imediato, então assim... Quem sabe mais pra frente, né? Mas no momento, pra mim... A Renata falou que fez as empadinhas e amaram, como uma delícia. Olha! Bora compartilhar, bora compartilhar. Ó! Aqui eu fiz um creme. Tem gente que às vezes pergunta pra mim se eu coloco requeijão no meio do meu bolo salgado. Gente, não é requeijão. Eu faço esse creme de milho aqui, ó, e fica uma delícia. Eu faço com leite, eu faço com creme de leite, mas com creme de leite é melhor ainda, tá bom? Qual o valor desse bolo salgado que você tá fazendo? Gata, eu não vou colocar valores aqui, gente, porque vai ser repassado pra outra pessoa pra tá vendendo. Então, eu vou colocar tudo na ponta do lápis, depois pra passar pra ela e depois eu passo pra vocês, tá bom? Porque aí, de repente, eu falo algo aqui que não... De repente, não vai bater o que eu vou falar... pra ela e vai ficar uma coisa estranha, tá bom? Aí eu vou separar aqui. Boa noite, meninas. Minha mãe tá melhor, sim. Vem, Bela. Vou voltar pra ela. Voltar. Boa noite, meninas. Quem tá chegando agora compartilha bastante. Pode abraçar? Pode. Tá bom que eu vou tirar as coisas aqui. Cristiane, Delma, beijos, amor. Ó, vou colocar aqui, ó, o óleo. Tá? Bora compartilhar, meus amores. Isso mesmo, Lúcia. Bora me ajudar com a rifa. Isso mesmo. A rifa está parada, meus amores. Obrigada, meninas. Compartilha, compartilha. Ó, tem como mostrar mais aqui dentro? Vou colocar mais de lado. E vira mais aqui pra dentro. Pra pegar mais a panela. Gente, é o frito colorau, tá? A Tereza falou que ela tá assistindo. Beijos, Tereza linda. Se tivesse pra mim arrumar um negócio aqui, dava pra chamar. Tá bom. Ó, tem que deixar fritar o colorau, eu não coloco molho, tá? No meu bolo salgado. A Roseli compartilha bastante. Isso, meninas, compartilha mesmo. Olha, ó, deixa fritar, tá? O segredo é deixar fritar. Por que que eu frito colorau, gente? Eu frito colorau porque o colorau, quando você frita, não dá azia, não dá dor no estômago. Tá vendo aqui? Meninas, aqui eu já tenho os temperos junto aqui do frango. Eu vou colocar aqui, ó.
Angélica. Boa noite, minhas lindas. Boa noite, minhas lindas. Bela, vem aqui pra mim, que eu não tô conseguindo fazer os dois. Fazendo um favor, amor. Achei a fala de vocês ontem. Que bom que vocês melhorou, filho. Obrigada, amor. Ó, vou fritar aqui, ó. Aí ele perguntou o que você está fazendo de bom. Bolo salgado, minha linda. Tá vendo? Vou fritar aqui, ó. Aí eu vou colocar... Vou colocar tempero aqui de costela. A Pedro falou que bom que você está melhor, Bill. Bill. Beijo, seu grande. Beijo, meu amor. Ó, vou colocar aqui, ó, tempero baiano. A Sônia Gomes falou, nossa, sua mãe é guerreira, toda noite aí fazendo receitas deliciosas. Obrigada, minhas lindas. Ó, Deus abençoe a vida de vocês. Não coloquei o sal ainda, porque como fala? Tempero de costela tem sal, aí depois se precisar eu coloco. A Sidney falou, Paty, tô feliz. Sexta-feira me ligaram do escritório que a minha aposentadoria saiu, sou feliz. Eita, Glória! Ó, lembra aquele... Ó. Você trabalha com essas delícias há quanto tempo? Uns 15 anos, viu, meninas? Ó. Meninas, minha mãe está melhor já. Graças a Deus. Ó. Não sei, parece do nada. Será que a internet caiu? Não, tá ligado. A Leila falou, esse pedido de frango é cozido sem tempero? Não, aí você coloca os temperos ali e eu frito junto depois. Ó. Ó, gente, é cremoso. É assim mesmo, ó. Fica uma delícia no bolo salgado. Ó. Rosângela, misericórdia, que delícia. Gente, faça o bolo de salgado de vocês assim que vocês vão amar. Tá faltando sal. Eu vou colocar sal aqui. A Cida falou, gosto muito das suas receitas. Filhos de Santo André. Oi? Não entendi. Você já falou, gosto muito das suas receitas, filho de Santo André. Beijos, amor. Obrigada pelo carinho. Ó, tempero a gosto, tá, meninas? Que creme é esse? Um creme de milho que eu acabei de fazer. Ó, aqui eu vou colocar milho. Milho não, perdão, ervilha. E o restante do milho, lembra? Eu separei. Meu milho está lavado, eu não uso água do milho, tá, gente? Eu não, eu assim, acho nojento, eu, Patrícia, tá? Levou farinha de milho no creme do liquidificador? Farinha de milho não, eu levei uma lata e meia de milho e uma caixinha e meia de creme de leite e 100 ml de água, bati. Que é esse creme daqui, esse creme aqui. Depois aqui na panela eu coloquei... Triturei meio peito de frango, coloquei os temperos, fritei o colorau, depois eu fritei o frango e coloquei o líquido que você bateu no liquidificador com o milho, né? Ele fica assim, ó. Sim, o milho é de lata. É de lata, eu lavo ele, tudo bonitinho. Eu não faço com o líquido, tá, gente? Eu não gosto, não. A Sudinéia falou que lá tá na oferta, tá R$1,99 o milho. Aqui tá caro, paguei R$3. Lembrando que a gente não pode salgar, né? Então, ó, deixar... Olha que gostoso, gente, no bolo salgado ficou uma delícia. Ó. Valéria, Fernanda. Seja bem-vinda, meus amores. Ó. Já está pronto, tá? Pode ir lá, filho.
Adriana falou que lá em Ouropino tá muita chuva e raio. Ela falou que espera que não falte energia e caia a internet. Oh, meu Deus. Meninas, agora, eu já tenho aqui. Vamos aqui. Esse recheio dá pra pôr em torta fria? Fica uma delícia, viu, gente? Até vocês quiserem fazer ele assim, ó. Mas um pouquinho mais firminho pra colocar no na empadinha. Mas tem que fazer um pouquinho mais firminho, tá? Fica uma delícia. Ó, e aqui o purê, tá? Aí eu vou separar aqui com a minha faquinha. Eu vejo o que a Cida disse. Meninas, ó, tenho aqui pedacinho do céu. Olha que pão mais delicioso. Eu vou só uma baixadinha. O que eu vou fazer? Efigênia falou que ama bolo salgado, mas ela não faz com esse creme de milho. Gata, se você fizer... A Cida perguntou como faz pra comprar as suas coisas. Pra quem quiser comprar os e-books, comprar a rifa, me chama nesse número aqui, ó. Gente, pra gente fazer um bolo, a gente tem que descascar o pão, tá? Ó, esse pão foi feito hoje, a tardezinha. A Grace falou, boa noite, Paty. Você pode mandar um beijo pra minha filha, Pamela? Ela gosta muito de você. Um beijo pra sua filha Pâmela. Qual é o nome dela? Gretchen. Gretchen, um beijo, Melinda. A Rosângela falou pão divino. Um beijo pra Michele, pra Alice, pro Matheus, pra Laura, pro bebê, ó, pra bebezinha. Sim, minha mãe que fez o pão. Ela, gente, eu que fiz, tá? O pão pedacinho do céu. Já ensinei esse pão no meu canal, ensinei aqui também, ó. Ó, gente, pra provar pra vocês, viu? Eu tenho a farinha, por que eu vou comprar pão? Boa noite, meninas. Boa noite, meus amores. Que Deus abençoe a vida de vocês. A Michelle falou muitos, muitos, muitos beijos, amada linda. Amamos vocês. Beijos, gata. A Vera Santos falou que já tá dando água na boca. Ó, e você vai... Tadinho do pão. Depenar o pão. Valéria, se você quer aprender a fazer esse pão maravilhoso, segue minha mãe lá no canal do YouTube, Bela Deve Bolos e Doces. Se inscreva no canal e ative o sininho. E deixa o like nos vídeos. Isso, amor. Lembrando que esse pão aqui, ó, não vai ovo nem leite, tá? Olha que pão maravilhoso. Já tá bom. Ó, super fofinho. Agora eu vou tirar aqui essa casca. Pega uma vasilha pra gente.
pegar daqui mesmo. Ó. O Davizinho tá, acho que, eu não sei se é no quarto ou na sala, assistindo desenho. Ó, vocês podem pegar essa casca também, menina, jogar um azeite, jogar orégano e colocar no forno, ó, dá pra comer. Agora, nesse momento, tá? Ó. Ó, meninas. Fofinho. Ó. Aí eu vou ver aqui como que eu vou fazer. Peraí, deixa eu pegar a forminha. Quantos minutos você assiste o pão? Olha, depende muito do forno. Às vezes é 35, às vezes é 40 minutos. Tem gente que assa 25 minutos. Depende do seu forno. Meninas, eu vou usar essa vasilhinha aqui, ó. Vocês vão perguntar o tamanho, gente. Ela não tem tamanho. Ela tá aqui que é GA90, não sei se é. Ela vem num saquinho transparente. E é aqui que eu vou montar o meu bolo salgado. E vocês vão ver o jeito que eu vou montar. Tá? Então, eu vou cortar. Quantas gramas tem esse pão? Olha, meninas, eu não pesei, mas tem umas 900 gramas aqui, hein? Eu fiz com 40 gramas de fermento seco, 1,5 litro de água. Quanto você mente? Então, meninas, é o que eu estava dizendo, não, né? Acho que é o pão, não é? Hum? O pão? Ah, o pão? O pão vendo a 8, tá? O bolo salgado, eu vou fazer a conta ainda, eu não sei. A Silvia falou que é muito bom esse pão. Uma delícia, gente. Você vê, ele é tão grosso. Grosso? É, tinha que ser mais fino um pouco. Deixa eu ver aqui. Essa tampinha aqui, ó, eu tiro, tá? Ele tá tão fofinho. Ó, um pão só, tá? Vamos ver quanto que vai dar pra mim fazer. Eu tô... É só pra fazer esses? É. Acho que já dá, né? Não, só esse. É. Gente, eu vou tirar aqui, ó. A Tânia falou que você é guerreira. Obrigada, amor. Vou tirar aqui, ó, essa sujeira. Vou lavar minhas mãos. Pera aí. A Maria falou boa noite. Boa noite, Maria. Nós somos de Campinas, estado de São Paulo. Gente, bora lá. Eu vou aumentar pra ficar melhor, cara. Gente, eu uso a maionese Hellmann's, tá? Então, eu vou mostrar pra vocês. Aí, consegui. Mostra bem de baixo.
Eu coloco um pouco de molho embaixo. A minha mãe pergunta se você com pedacinho você pode fazer com fermento biológico. Pode. Ó. Tá vendo? Mãe, adorei esse negócio da Zoom. Fica tão pertinho. Ó. Arruma. Vai vir com a maionese. A Roseli falou que o filho dela, Leon Paiva, está assistindo você. Quem? Leon Paiva. Um beijo. Que Deus abençoe a vida de vocês. Ó. Vamos passar a maionese aqui. A Rosilei te perguntou onde você compra essas assadeiras retangulares. Ela falou que é de Campinas. Suassuna Doces, tá? Se você for lá, você fala que foi indicação minha, tá bom? Aqui, se você quiser, eu passo o telefone, o endereço, tudo certinho pra você. Aí eu venho aqui, ó. Ó, tá vendo? Com molho. Meninas, a receita vai estar lá no canal do YouTube, ainda hoje, tá bom? Olha aqui. Ele vai ficar bem molhadinho, tá, gente? Mas você vem aqui, ó. Boa noite, meninas. Compartilhem bastante. Ó. Pode fazer com farinha de trigo comum? Pode, você pode fazer com a farinha que você gosta. Mas o segredo é usar uma farinha de qualidade. Ó, como que tá as camadinhas aqui. Tá vendo? Agora, gente, aqui, o que que eu vou fazer? Vou pegar aqui, ó. Pode colocar a cenoura ralada no recheio? Quem gosta, pode. Ó. Daqui é o purê. Marisa, minha mãe ainda não sabe o preço. Ela vai calcular depois, né? Vou calcular o preço, tá, gente? Pra mim. A Rosa Leite falou, obrigada, Paty. Se puder passar o contato. Me chama no WhatsApp. Ó. Purê. Tá vendo? Aí, eu venho aqui com a maionese. Ó. A Denise Souza falou. Deixa eu levantar. Boa noite, sou de Santos Litoral, de São Paulo, acompanhando suas delícias. Deus abençoe cada dia mais suas mãos abençoadas para abençoar, para nos abençoar, né? Amém, minha linda, vocês também. Ó, tá vendo aqui, gente? A Sujineia falou para você pesar para depois ver com quem deu. Mas eu não vou vender por peso não, tá, gente? É uma camada de pera, purê? É um dois de molho? Não, uma camada de... Ó, venho aqui, ó. Não é por peso. E a batata? Batata não vai. Ó. É uma camada de molho. Uma camada de molho, a camada de pão, a camada de molho. O purê e a maionese em cima. Aí eu fechei, tá? Pega um pano pra mim, por favor, na gaveta pra mim dela. Deu pra vocês entenderem? Ó, entregar assim pro cliente, ó. Vai tá molhadinho, vai tá uma delícia, tá? Agora, eu vou mostrar pra vocês a outra coisa que eu vou fazer. Só a Isabela vem aqui que eu vou retirar aqui. Ó.
Tá vendo? Que bonitinho. Vou separar aqui, ó. Gente, vai pra geladeira e vai ficar bem geladinho. Ó. Isso aqui, mesma coisa. Pode ser. Venho aqui, ó. Vou tirar aqui esse farelinho aqui. Ó. Ó, tá vendo? Como que eu faço? Vem aqui. O pão não ficar seco embaixo, eu coloco um pouco de molho. Eu coloco aqui, ó, um pouco de molho aqui. Boa noite, meninas. Deixa eu puxar pra cá, né? Ó. A Marisa falou que é lindo seu avental. Obrigada, amor. Ó. A Tati perguntou se por peso não seria melhor. Vender? Pode ser. Se vocês quiserem, pode ser, tá? Sim, esse pão que minha mãe tá usando é pão pedacinho do céu. Pão pedacinho do céu, tá? Tá fresquinho. Eliane falou, boa noite, adoro suas receitas, sou de Curitiba. Um beijo, minha linda, para Curitiba. Vou cortar um pouquinho aqui, gente, tá meio grossinho. A Marta perguntou, por que não coloca batata palha? A gente vai finalizar ainda, tá bom, amorzinho? Aí você vai entender. Ah, você diga no meio? Gente, não pode pôr... Não é em cima. Gente, ó, deixa eu explicar pra vocês. Esse bolo salgado é pra vender, ok? Se vocês colocar batata palha aqui dentro, quando vocês entregar pro cliente, vai estar murcha. Então, vocês não podem colocar batata aqui quando vocês vendem no potinho. O certo é vocês colocar no potinho. É que eu vou fazer um saquinho, vou colocar um adesivo em cima, um durex, e o cliente que vai colocar batata palha... na hora para ele comer e vai estar crocante, tá bom? Então, se vocês for fazer para venda, não faça assim, tá? Que molho é esse? Esse molho, eu fiz ele... um creme de milho, tá? Venho aqui, ó, passar maionese. Lembrando que eu tô usando a maionese Hellmann's, tá? A Sujinéia falou que você sabe tudo. Obrigada, amores. Mas se vocês forem vender, gente, façam assim, tá? Não coloca em cima, não. Porque aí a pessoa vai, na hora de comer, vai estar murcha. Ó. Tá vendo? Eu gosto da maionese Hellmann's, tá, gente? De repente, vocês gostam de outra maionese. Boa noite, meninas. Quem tá chegando agora, compartilha bastante. Quem não é inscrito no canal da minha mãe, Bela Davi Bolos e Doces, vão lá, se inscrevam, ativem o sininho de notificações e deixem um like nos vídeos. Ó, tá vendo? Eu acho que eu vou colocar até um pouquinho mais de água no meu, ou leite mesmo no meu creme, que ele tá dando uma ressecadinha. Ó, aí eu venho aqui, ó. Isso aqui é só pra mostrar pra vocês terem uma ideia, tá? A Leonília falou, Paty, você é mil, amém. Ô, amor, obrigada. Ó. A Sujinéia falou que pras encomendas dela, só usa essa maionese, é melhor. Ah, gente, eu gosto muito. Ó. Aí você... A Simone falou, Paty, que bom te ver bem, boa noite. Boa noite, linda. Amém.
Ó. Meninas, minha mãe não sabe um preço exato. Gente, eu não sei o preço exato, tá bom? Só que eu acho que, tipo, se você for colocar batata palha, vai murchar. Não pode colocar batata palha, mas quem quiser colocar, é uma opção pra vocês passar pro cliente de vocês aí. O cliente prefere comer a batata na hora crocante do que uma batata murcha. Aquilo que você tava colocando era frango? Aonde? Aqui, o frango. É frango. A Adriana perguntou com quem você aprendeu tanta coisa gostosa. Ah, eu pesquiso, já trabalhei também em muitos lugares, né? Gente, uma maionese que eu amo também é a que eu faço, temperada. Quanto tempo dura na geladeira? Olha, minha linda... Uma validade de um bolo salgado desse, que é bolo, bolo caseiro, pão caseiro, tudo feitinho, você pode colocar aí, no mínimo, aí uns 5 dias, tá? Ana Cláudia falou, oi querida, boa noite, acabei de chegar da igreja. A paz, minha linda, amém. Ó, vai passando... Esse creme aqui é purê. O de cima é maionese. Minha mãe tá passando agora. É, agora tô passando maionese. A Michelle Dutra falou: Paty, você poderia ensinar massa de pizza mexida? Aquela que só mistura tudo, sou péssima, nunca dá certo. Eu já perdi tanta coisa e adoro. Massa de pizza mexida? Essa pra mim é nova. Boa noite, meninas. Compartilhem bastante. Ó, e assim, gente, vocês vão montando. Eu vou colocar mais um pouquinho aqui no fogo, tá? Deu uma secadinha no recheio aqui. Perguntou se você não gosta de misturar maionese no purê. Eu adoro. Só que a gente tem que ver se... Como eu coloquei creme de leite, eu não coloco maionese. Se eu não colocar o creme de leite, eu posso colocar maionese. E aqui eu vou preparando, tá? Eu tenho mais uma, mais duas, mais três, né? Vamos ver
sabe o tamanho, mãe? Hã? O tamanho? Se eu sei o tamanho? É. Então, ela não tem tamanho, gente. Ela tem um tamanho aqui, mas eu não sei se é... Se é essa. A Jussara perguntou se o pão foi feito com água e sem ovo. Sem ovo. Ó, tá até esborrachando aqui do lado. Esse pão foi feito hoje. A Gomes Ferreira falou pra você comprar acendedor de fogão, de fogo, que é mais prático. É, precisa mesmo. O outro quebrou? O outro o quê? Que tinha? Eu ia dizer, só você compartilhar que dá pra você ver a live depois. E também a receita vai estar no grupo de receitas Bela da Vida Luz e Doces. E também no YouTube. Aqui, ó, tá colocando essa tampinha aqui, não vai colar, não. Ó. Olha, eu gosto de fazer assim, ó. Você coloca, o pão vai ficar seco, sabe? Esse tá muito grosso. A Viviane falou. Respondeu ao comentário da seguidora, falou que ia usar o acendedor. Ela falou, logo, logo ela vai usar fogão novo, que ela ganhou tudo autônomo. Isso mesmo, gente. Eu ia falar pra seguidora, mas aí eu fiquei... Eu nem vou precisar de acendedor, gente. Ele já é tão... Ó. Minha mãe tá fazendo bolo salgado. Qual é a validade? Em 5 dias, tá, gente? Ó. Pode fazer com bote forma? Pode. A Célia falou que hoje ela fez o bolo gelado, ficou muito bom. Ai, que delícia. Esse purê é de quê? Esse purê é de pacotinho, tá? Sim, meninas, minha mãe já melhorou. E dá quantos potinhos? Olha, aqui só vai dar 1, 2, 3... Só vai dar 5, gente, que é o potinho que eu tenho, tá? E a gente vai fazer um teste também. Não sei. 6. 1, 2, 3, 4... É 6, desculpa. Ó. A Cristiane falou... Quando eu vendia na escola para a professora, ela já comia na hora, vendia tudo. Pena, desanimei, mas estou vendo seu vídeo e agora estou animada para começar tudo de novo. Bora vender de novo, não desanima não. Desanima não, gata. Ó. Tá? Meninas, minha mãe ainda não sabe o preço. Gente, eu vou fazer a conta, tá?
A Ana Cláudia falou: Paty, você me deu uma boa ideia. Tenho uma dessas embalagens. Obrigada, viu? De nada, amor. Imagina, gente, a pessoa tá com fome. Vai lá. Você vende com refrigerantinho ainda? Nossa. Geladinho, imaginou? A Sandra falou, seu trabalho é incrível, parabéns. Obrigada, meninas. Esse purê? Mas vocês podem usar a marca que vocês quiserem, tá? Esse aqui. A Viviane falou que amanhã vai ficar uma delícia bem gelado. Ó. Você fornece a talher? É, eu vou ter que fornecer o talher também, gente, de plástico. Pra pessoa comer. Meninas, minha mãe ainda não sabe o preço. Ela vai fazer a conta ainda. Vou fazer a conta, gente. Não deu tempo. Que esses aqui vai pra uma aprovação, né? Se for aprovado, quem sabe Deus abençoe que aí eu tenho mais encomenda. É impossível não gostar, né? Você já tinha feito assim, mãe? O potinho? Potinho? É. Acho que já, mas não na live. Mas aí cada um tem um gosto, né, gente? A gente tem que... Tá vendo? Olha que lindo, gente. Até eu tô com vontade de comer, Jesus. Olha o cheirinho, mãe. É um se... Pera, 5 dias, mãe, na geladeira? Isso. Mais ou menos, na geladeira? A Cristina falou obrigada pela informação do purê. De nada, amor, ó. A Ada falou, esse é mais fácil de vender, vou tentar fazer, você é demais, Paty. Obrigada, é mesmo, gente, sai na rua como fala? Com um bolo desse, bonitinho, é que eu não tenho mais o meu logo, mas o certo é colocar o logo também. Rosilene perguntou se não pode ter nenhum enfeitinho. Em cima, você faz o que você quiser. Você pode colocar cenoura. Eu não vou colocar, gente, porque quem vai comprar, eu não sei. Eu não conheço o gosto das pessoas, entendeu? Sim, esse amarelo é frango. Aí eu tenho medo de enfeitar com coisas que a pessoa não come e aí é dinheiro perdido. Você pode enfeitar, sim, claro. Mas eu já vou pôr. Já vou mandar batata palha, né, gente? Aí vai colocar uma decoração assim, depois vai jogar batata, né? É, então. Meninas, a receita vai estar lá no canal do YouTube ainda hoje. Não sei se a receita vai estar, mas o vídeo sim. Talvez esteja lá no grupo de receitas. Então, na verdade, esse vídeo... É complicado falar de receita, né? Mas depois eu coloco o recheio lá. Ana perguntou se pode fazer com aquele estrogonofe de salsicha que você ensinou. Pode, pode sim, fica gostoso também. Porque o recheio é quase o mesmo, né, que eu ensinei. Ó. Dá uma apertadinha pra... Ó.
Sandra falou, faz outra live com a precificação certinho e valor de venda, apesar que os valores dos produtos mudam em capacidade, mas para todos terem uma noção. Gente, eu vou falar pra vocês, ó, eu tô fazendo com meio peito de frango, viu? Por isso que às vezes é importante assistir o vídeo. Vem cá, neném, vem cá. Vem cá, Bela. A Vera falou, oi meus amores, muita chuva, só consegui entrar agora. Oi gatona, que Deus abençoe sua vida. Que isso? Que isso? Que lindo, cara. A Denise falou que ela já jantou, mas esse bolo tá dando fome nela de novo. Ó, quem quiser fazer um detalhezinho em cima, pode fazer. Vou pegar um paninho aqui, ó. Vamos, linda. Boa noite, meninas. Compartilhem bastante. O papai tem um bolo assim pro jabuti. Não, meu amor. Eu queria você. Tadinho. É recheio de frango, né, mãe? É frango. Agora eu vou tirar aqui essa baguncinha aqui, tá, gente? Ó. Vou tirar aqui, vou limpar. A Cristiane falou que vendeu bolo salgado e torta de frango e marmita de alumínio. É isso mesmo, ó. A Dionísio falou que só entrou agora, ela tava assistindo o culto. Quem? Dionísio. Beijos, minha linda. Você vai pesar um, mãe? Hã? Você vai pesar um? É, mas eu não vou vender por aquilo, né? Mas eu vou pesar. Você leva a luz? Aqui. É essa aqui? Uhum. O certo é pesar o pote separado. 17 gramas, gente. Vamos colocar 4 quilos tirando 17 gramas do potinho. 4 quilos, ó. 416 gramas. Vamos colocar 400 gramas, tirar o 16, tá? Tô ficando doida, 4 quilos. Ai, meu Deus. Vamos ver se dá pra mim pôr pro garfinho. Esse 4 quilos aqui eu tava bem. A Sandra falou parabéns pra essa princesa que te ajuda na gravação, apesar de não conhecê-la. Muito bom o trabalho de vocês. Obrigada, amores. Ó, aí aqui, ó, esse saquinho aqui, ó, é de chup-chup, tá? Vocês podem usar o que vocês querem. Eu tenho aqui minha batata. Em cima pode pôr milho, azeitona, ervilha. Pra quem quiser, sim, tá? Quanto mais recheio vocês colocar, mais tem que gastar. É um teste que eu vou fazer, então se der certo. A Ana perguntou, Paty, na live da pizza você colocou um ovo? Na descrição da live não tem, pode fazer sem ovo? Tem sim. Eu coloquei um ovo, eu não tinha colocado. Aí uma seguidora falou, eu arrumei. Pode
pôr milho ou azeitona no recheio? Pode. Vocês podem usar o que vocês quiserem. Ó, gente. Ó. Aí você vem aqui, ó. Ai. Você vem aqui. Ah, tem que baixar. Eu não gosto de baixar, não, não gosto. Não, meu vizinho tá lá na sala com meu pai. Ó. Entra aí, cara. Pode ser saquinho de ladinho do grande? Hã? Pode ser saquinho de ladinho do grande? Tipo, pode. Ó, meninas. O cliente mesmo que comprar vai colocar a sua batata aqui, ó. Se vocês decorarem em cima com cenoura, com várias coisas, vocês têm que cobrar mais, tá? Quantas gramas de batata palha você colocou? Não sei. Não tira não, mãe. Tenta colocar assim. Não tem como, filha. Tem que pesar. Não. Não tem como. Se é assim, como que eu vou colocar? Gente, eu vou fazer outro, aí eu peso, tá? Porque não vai dar. Ó, o que eu tô usando é chup-chup grande, tá? Tenho certeza, se vocês fizerem com uma coquinha... Vende tudo. A Claudete perguntou se cenoura com esse calor azeda. Hã? Cenoura com esse calor azeda. Eu acho que tudo fresquinho não é assim azedar, né? Se fosse ver o recheio que eu fiz, poderia azedar. O negócio é vocês fazer, gente. Quando a gente fala 5 dias, vocês não vão fazer um bolo salgado e vai deixar 5 dias na geladeira para depois vender. Você fez 10 naquele dia, você sai para vender os 10. E aí você vai colocar essa data de validade pro cliente de vocês. Por quê? Porque eu não aconselho vocês fazer, deixar na geladeira e depois venderem, tá? Lembrando que essa data de validade serve para o cliente. Não precisa sair para vender. O Dad falou, mas o recheio tá todo cozido e a cenoura crua? Olha, eu coloco a cenoura no meio. Se fosse eu que fosse fazer dessa forma, eu cozinharia a cenoura junto. Tem gente que coloca a cenoura crua, né? Mas eu não gosto de colocar cenoura no meu bolo salgado. Agora, se você quiser decorar lá em cima, pode ser crua, não tem problema. Gramas, tá, meninas? Então, se vocês forem fazer, gente, coloca a data de validade. Nunca faz. Eu tô fazendo hoje, que esse bolo salgado vai ser vendido amanhã. Mas, por exemplo, ou vocês saem no mesmo dia, ou vocês fazem à noite, sai de manhã e vai vender. Não deixa passar 2, 3 dias, não faça isso, não. Pode fazer com salpicão? Pode fazer com salpicão, pode fazer com salsicha, pode fazer o recheio que você quiser. A Vera falou que tá muito feliz que você está bem, graças a Deus. Obrigada, amor. Ó, e vocês? Meninas, eu não acho que tem muita batata, não. Eu acho que é o suficiente pro tamanho.
Andréa falou, Paty linda do meu coração, cheguei agora, você está bem? Me diz que tô melhor, amor, graças a Deus. Sim, a minha mãe vai dar a colherzinha, é descartável, né? Descartável. A colherzinha, gente, vai num negocinho desse aqui de... Vê se você acha lá garfinho descartável pra mim. Ou colherzinha. Ou garfinho, lá no, no, nas coisas minhas. Vai tudo aqui também, viu, gente? Aí vocês têm que colocar tudo na ponta do lápis. Tem que ser tudo da mesma cor. Se tiver transparente ou branquinho. Verde. Só verde? Eu acho que sim. E assim vocês vão fazendo, viu, meninas? É, só garfinho e verde. Hã? Qual garfinho? Todos são verdes? Não tem nenhuma. Não, olha o colherzinho que tinha cara de brigadeirinho ali no fundo. Então vai ter que ir verde, gente. Mas eu, pode ser verde, Bela. Vai ser um teste que nós vamos fazer e da próxima vez eu compro as colherzinhas. Hã? Vai faltar. Lembrando que o meu cliente não vai comer batata murcha. Pode fazer com pão de forma? Hã? Pode fazer com pão de forma? Pode. Pode fazer sim. Xavier Silva falou, linda, perfeita. Gente, porque a pessoa vai comer um bolo salgado? Como que ela... Vai comer a batata murcha? André falou, Paty, o dia que você não estiver legal, é só avisar, nós iremos compreender. Obrigada, amiga. Às vezes não dá pra avisar, né? Mas a gente tenta. Gente, às vezes tem gente que fala assim, nossa, mas ela tá mandando batata mais. Bastante batata. Gente, o cliente vai pagar por isso aqui. Eu não tô dando a batata de brinde. Lembrando que não tem batata que eu não gosto, não. Bota aí pra mim. Ó, aí eu venho aqui, ó. Depois você ensina a fazer pastelzinho de leite. Pede pro pai. Então... Pede pro pai. Vai lá, pai. Perguntou se você é solteira. Não, eu tô casada, gente. Meu amor tá lá na sala. Tigrão. Tigrão já tá com uma cara. Gente, o Davi é assim. Ele só vai atrás da Bela. Por isso que a gente fala, vai Bela. Porque ele só vai atrás dela. Ó, aí assim, ó. Por causa do Covid também, tá? Aí isso daqui, pra mandar assim, tá?
Gente, a Bela já vem. Ó. Gostaram, gente? Minha senha? Do banco? Se Davi é uma benção. Tia Versilo falou muita concorrência pra uma mulher só. Entende? Nem. Ó, gente, vocês gostaram da ideia? Não tá entendendo, não. Falou linda, apaixonei. Ó, tá repreendido em nome de Jesus, para de graça. Ó, se tem alguém me paquerando aqui na minha live, eu vou bloquear. Tô falando sério, gente. Me respeitem, hein? Sou casada. Olha lá, meu marido tá ouvindo. Já tá bravo. Tô sendo paquerada. Mas eu vou aparecer na live e fazer um escarcelo. A gente falou que você arrasou. Aqui não é lugar de procurar relacionamento, pelo amor de Deus. Eu sou casada, muito bem casada. Eu e meu tigrão. Ó, gente. Vocês gostaram da ideia, ó? Elas falaram que gostaram. Eu fiquei até sem graça. A Viviane tá dando risada, tá falando cada uma coisa que vejo, eu morro de... Meu Deus. Gente, ó. Cantando. Faça e venda, tá bom? Espero ter ajudado aí vocês, né? Se o pessoal que comprar quiser uma decoração, a decoraçãozinha em cima, tudo é cobrado, né, gente? A gente pode estar colocando... Mas, como é a primeira vez, né, gente? Às vezes a gente enfeita muito e tal. Então, vamos aguardar, né? Tem aquele ditado que menos é mais. Então, espero que vocês tenham gostado dessa live, tá bom? Eu vou colocar lá. Quanto que eu cobrei, vou colocar na ponta do lápis, quanto que eu paguei na batata, quanto que eu gastei nos ingredientes, tá? E depois eu passo pra vocês. Essa embalagem eu já tinha, gente. Então, eu nem sei quanto cobrar da embalagem, mas eu vou estar colocando. Eu já tinha essa embalagem, porque na verdade ela vem, eu não sei se é 10, e eu só tinha 6, a gente vai fazer esse teste aí. Dando certo, se Deus abençoar, né? E aí, aí essa semana eu vou começar a fazer bastante, aí ela leva. Né? Vocês gostaram? Todo mundo gostou, né, Bela? Hã? Vocês gostaram? Sim. Falaram que acharam uma ótima ideia. Ó, gente, por causa do Covid, coloca no saquinho, tá bom? A Viviane falou, Pati, mas eu lembro de uma vez desse mesmo nome que falava que era pra Bela que tinha se apaixonado por ela. Eu já bloqueei o cara. Sei lá. Bloquear mesmo. Pelo amor de Deus. Então, gente. Tem coisas que deixam a gente sem graça, gente. Eu fico completamente assim sem graça. Porque até a gente cair em se entender o que a pessoa quer dizer. Porque às vezes é alguma seguidora que quer falar.
Na verdade, não tinha caído minha ficha que era um homem, né? Aí, conforme a Isabela foi falando aí, mas enfim, né? Só Jesus Cristo. Ainda fala que é concorrência. Concorrência de quem, meu Deus do céu? Tá repreendido. Mas a Isabela se bloqueou, né, Bela? Isabela bloqueou porque a pessoa já tava ficando já, né, chata, né? E não é legal. Misericórdia. Eu falei, querido, minha mãe é casada, tá? Isso mesmo, gata. Meu tigrão tá bem ali. Né, tigrão? Às vezes eu chorei o cara. Você viu, amor? Vieram me paquerar aqui na minha live? Falaram. Falaram que eu sou linda. Chama de princesa, hein? Verdade mesmo? Ah lá, falaram que chamaram de princesa. Quê? De princesa. Não, você não é princesa. Sou uma rainha. Mãe, às vezes eu chamo o cara de papo. Não, a Adri falou. Não, a Bela já bloqueou a falta de respeito. Ela falou que a Adri falou que deve estar querendo fama. O Rafael falou que eu sou tudo isso mesmo, que eu sou dele, meu tigrão. Ai. Artigo 5.7, amor. Ai. Você derrubou meu coração. Artigo 5.7. Você roubou meu coração. Oh. Gente, então obrigada pelo carinho. Desculpa alguma coisa. Que Papai do Céu venha abençoar a vida de vocês. Vamos fazer a nossa oração. É, infelizmente, às vezes tem essas coisas aí. Ai, meu Deus do céu. Eu não tava entendendo o nome. Eu falei assim, meu Deus. Mas aí a Bela foi ficando bem claro o negócio. E aí a gente tem que dar um, né? Meu Deus. Ao mesmo tempo que a Viviane tá brava, ela tá atualizada. A Michelle já foi. Isso mesmo, Michelle. Me defende, Michelle. Vigia. Pede pra essa pessoa vigiar, pelo amor de Deus. Gente, pode uma coisa dessa? Não pode. Eu fiquei até desconfortável, com vergonha. Jesus. Então, bora lá, gente, encerrar a nossa live. Obrigada pela participação de vocês. E vamos fazer a nossa oração, tá bom? Senhor, meu Deus eterno, Pai, em nome do Senhor Jesus, Pai, eu entro na sua presença para te agradecer. Para te agradecer, meu Pai, por esse momento maravilhoso, pelo Senhor ter permitido que eu estivesse hoje na minha live, que eu estivesse hoje melhor. Obrigado, Senhor Jesus, pelos livramentos. Obrigado, Senhor Jesus, por tudo que está acontecendo nas nossas vidas. Senhor, que o Senhor venha abençoar a vida dos meus filhos, Isabela e Davi. Que o Senhor venha abençoar o meu casamento. Que o Senhor venha abençoar a vida do Rafael, dando livramento. A vida do meu cunhado, abençoando a saúde dele, a nossa saúde, dando livramento pra gente. Meu pai, meus irmãos, minha sobrinha, minha cunhada, meus seguidores aqui, meu pai da página. Que o Senhor venha abençoar grandemente a vida deles. Repreender todo o mal, manifestar o seu poder. Daquelas pessoas também que saíram do hospital, que deu negativo do Covid, ou que já se recuperaram, que o Senhor venha esplandecer grandiosamente na saúde delas, na saúde deles. Que o Senhor venha abençoar, meu Pai, aquelas pessoas que estão na cadeia, aquelas pessoas que estão no lar dos velhinhos, ou que estão no asilo. Que o Senhor venha abençoar aquelas pessoas que estão na rua, que moram na rua, que não tem um alimento, que não tem um teto, que não tem nada, Senhor, nenhuma roupa para vestir, Senhor. O Senhor venha visitar os seus filhos, meu Pai. O Senhor venha livrar aquelas pessoas de depressão. O Senhor venha livrar aquelas pessoas, meu Pai, de doenças crônicas, de doença de renite, de sinusite. Ô, meu Pai, que o Senhor venha livrar, meu Pai, todas as crianças. O Senhor venha abençoar e proteger nossos anjos, Senhor. O Senhor venha dar um início de semana abençoado para nós, dando livramento, cuidando, meu Pai, dos seus filhos, cuidando do teu povo, que o teu povo venha se ajoelhar e orar a ti, clamar a ti, meu Pai. A tua palavra diz que temos que clamar a ti e o Senhor nos responderá. Que o Senhor possa dar uma semana abençoada, iniciando hoje, meu Pai, uma semana gloriosa, abençoada. Todos que estão aqui na minha live, que for ver essa live, que o Senhor possa abençoar grandemente, meu Pai. Que grandes portas irá se abrir, que grande resposta virá, meu Pai, no nosso trabalho, na nossa vida pessoal, na nossa vida profissional. Que o Senhor venha abençoar cada um que está na minha live nesse momento, cada um que esteve, cada um, meu Pai, que for ver essa live. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Glórias a Deus. Amém. Que o Senhor venha abençoar grandemente a vida de vocês, poderosamente, com muito amor, muito carinho, muita paz. Já já a mamãe vai te atirar, mundo aí. E nunca se esqueça, meus amores, que é no simples que Deus me capacita e é no simples que Ele vai te capacitar. Um grande beijo, fica com Deus e tchau, tchau.